começo do vídeo pra pedir o like, porque é muito importante mesmo pro vídeo e pro canal, velho. Então, mano, a série só vai continuar se vocês deixarem muito like aí embaixo, beleza? E ainda continua o nosso trato, galera. 20 mil likes, meia hora de vídeo, demorou? Então, mano, manda pra todo mundo que você conhece, que eu sei que a gente consegue. Ó, você tem que mandar, mano, depende de vocês, galera, beleza? Então, eu conto com todo mundo aí embaixo, então é nóis, galera. Fiquem com o vídeo, valeu, falou e tchau! Acorda! Ah, já sei. Ai, meu Deus, fiquei... Por que você tá do lado de fora da minha casa, Alan? Vem cá, vem cá! Vem! O que foi? Vem cá! Por que você tá voando? Então, olha só, tenta, tenta, vai! Ai, tá bom... Ai, isso é muito estranho... Tenta! Por que você não consegue voar? Ah, não me diga que tá acontecendo tudo de novo, os poderes. Então é isso mesmo, a gente vai ganhar... Não, na verdade, eu já ganhei os poderes. Ó. Por que eu tô sem nenhum poder? Não sei, você não ganhou as varinhas de novo, não? As varinhas eu ganhei, mas os poderes não. Você não tem nenhum poder, então. Será olha que... só como eu tô rápido. Será que o Arceus ainda vai me dar ou será que ele não vai me dar poder? Você não tá nem com poder de pulo? Não. Ah, pelo menos tô com as varinhas, ó. Ó, tenho poder disso. Posso me teleportar. E posso me levitar também. Tá, menos mal. Eu tenho um poder de várias coisas agora. Eu tenho até um poder que... olha só que engraçado esse poder. Olha ali. Você é o Homem-Aranha agora? É tipo o Homem-Aranha mesmo, então. Ai, tá meu Deus do céu, Alan. Por que a gente ganhou esse poder de novo? Será que a gente tá preparado pra derrotar o Arceus do Mal já? Então, aí que tá, não sei, talvez ele dê mais poder pra gente pra a gente já se preparar, porque esse Arceus do Mal deve ser muito poderoso. Ah, você consegue fazer estrutura agora, é isso? Sim, olha só, ó. Olha pra lá. Ah, caramba, não é pra cá, é pra cá, agora sim. É. Ah, não tá indo. Ah, eu acho que não sabe usar direito não, Alan. Foi! Alan, você tá estragando a rua da minha casa, Alan! Eu tô fazendo mais rua, olha, o prefeito não faz, eu faço. Ai, meu Deus do céu, por que será que ele deu isso pra gente? Isso é muito estranho. Verdade, né? O que eu posso fazer? Mas isso é muito bom também contra o Arceus. Agora a gente tem o Reatron que vai ajudar a gente contra ele e também esses poderes, porque acho que vai ser muito útil, Alan. Ah, e aí, o filho do Ash, você viu no jornal? O quê? Você não viu no jornal, não? Para de correr, minha visão não é rápida pra te acompanhar. Tá, desculpa. Tá, você não viu no jornal mesmo? Não, eu tava dormindo até agora, até alguém me acordar voando na minha janela. Vem cá, eu gravei pra você, vem cá, vem. Ai, vem meu cá. Deus do céu, o que que aconteceu? Assiste ali, ó, assiste. A televisão não tá pegando, Alan. Tua TV não pega, hein, nem computador. Ah, peraí, deixa eu digitar aqui a notícia. Deixa eu pegar aqui a notícia aqui, peraí. Tem uma notícia, acho que aqui, peraí. Quero aqui... terremotos e coisa. Tá, olha ali a notícia. Como assim aí tá acontecendo alguns terremotos aqui perto da cidade? Então, é isso mesmo. Aconteceu terremotos. E parece que tá inundando alguns lugares da cidade. Você não acredita, mas tá dando tsunami até em Lagoas. De tsunami em Lagoas? Sim! Não. Coisa impossível. Isso não é possível, não, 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 não. Será que isso é desastre natural mesmo? Ou tem alguma coisa a ver com o Arceus? Como é que você acha que ia dar um tsunami numa lagoa? Sério. Ai, não sei, às vezes um Pokémon, não sei, um Wailord, que é o maior Pokémon lógico que existe. Lógico que não, lógico que não. Ah, eu falando isso na cidade, eu vi teu irmãozinho. Só que ele correu de mim, ele tava muito sapeca. Ele quebrou o vidro de umas lojas e correu de mim. Você viu meu irmãozinho, o Izinho? Sim. Você viu ele onde? Olha, eu tava vendo uma banda lá, daí eu tava falando com meu amigo Paul. Aí eu fui lá pra dentro de uma loja, eu escutei ele rindo, né? Aí quando eu fui lá dentro, tava ele lá, de costa. Daí depois eu fui falar com ele e falou, pega, pega. Daí ele pegou e saiu dali. Mas você não viu ele com o Arceus? Não tava com o Arceus. Parece que ele... Não, eu acho que o teu irmãozinho, de tão sapeca que ele é, ele conseguiu até escapar do Arceus. Ai, de tão burro que ele é, ele conseguiu escapar.
Eu acho que o Arceus não aguentou teu irmãozinho. Ai, mas tá, isso é até bom, mas a gente tem que encontrar ele na cidade, não sei. Ele pode estar aprontando por aí. Então, vamos lá, vou lá. Vamos. Alan, você falou que tava dando... tsunami em Lagoas. Verdade. Olha o tempo como tá, não tá meio nublado pra você? Realmente, verdade, tá meio... Ah, não. Você tá conseguindo ver o que daí? Olha lá, olha lá, olha lá! Eu não consigo enxergar daqui, eu uso óculos, Alan! Você não consegue enxergar daqui? O que? Vem aqui mais perto, olha só! Meu Deus, que é isso? Que coisa monstruosa é aquela? Aquilo é tudo água! Olha lá, tá saindo até peixe de lá! Meu Deus, calma! Calma! Mewtwo! Eu sinto uma pessoa lá dentro, tem alguém lá dentro. Você tem que ir lá salvar, ela tá em não perigo. Me fala que é. É assim, tô a presença do seu irmãozinho. Lá no meio daquilo tudo? Sim, vai lá agora. Ai, Alan, vamos, Alan. Ah, não, pera. Não. Como que ele foi barrar numa tsunami? Ah, não sei. Você não tem a sua varinha... Ah, pensei que você não tinha mais. Mas eu não tô conseguindo ver ele daqui. Meu Deus, olha isso, tanto de Magikarp voando, meu Deus do céu. Eu tô vendo ele no meio, eu vi ele no meio. Isso aqui, é ele lá. Mas isso aqui é um ataque de... Eu acho que isso aqui são tudo ataques de pokémons do Arceus Maligno. Será que ele tem pokémons já? Eu acho que sim, certeza. Meu Deus. Ele, se o Arceus conseguiu criar os pokémons, por que ele não poderia? Meu Deus. Mas a água tá meio que parada, será? O que ele tá fazendo? Ele tá controlando a água? Eu não sei. Lógico que ele tá controlando a água. Não tá vendo que ele tá levantando a água? Isso nem é uma tsunami, isso é um... Ele tá indo no meio, Alan. Eu vi ele no meio. Nossa, você teleportou até aqui, tá? Ali. Onde é que tá? Eu acabei de ver ele caindo. Ali, Alan. Ali, ele... Meu Deus, ele tá se afogando. Uai, essa água tem muita corrente. Você não imagina. Ai, tenta entrar. Ai, eu não consigo entrar nela. Ali, o Izinho. Não. Ai. Não, eu não consigo entrar ali. Calma, o Izinho tá preso ali dentro. Ele tá preso. É um vórtex. Meu Deus, a gente não consigo entrar aqui. Olha ali. Ele desmaiou. Calma. Não. Meu Deus, o que eu faço, Alan? Eu tô desesperado, eu não sei o que fazer. Pera, vai. Charizard, vai, tenta. Eu não consigo entrar. Me empurra pra trás. Charizard, bola de fogo, Charizard. Ah! Ele mesmo assim, ele não consegue. Ele é contra a água. Não. O que eu posso fazer? Será que se eu entrar ali no meio e salvar ele... Vai dar certo, não sei, que a varinha de levitação. Vem aqui na minha frente, Alan. Ah, deixa eu ver. Deixa eu ver se eu consigo te levitar, se eu for. Pera aí. Vai, tenta. Vai. Ai, eu consigo. Então se eu for lá dentro, eu consigo salvar ele. Só que... Muito bem. Eu vou ter que me arriscar pra ir lá, Alan. Vai, eu confio em você. Tá, lá vou eu. Você não conseguiu? Não. É impossível, né? É impossível. Eu quase morri. É muito forte a corrente aí dentro, né? Eu quase morri. Como que eu vou tirar ele de lá, Alan? Meu Deus, o que a gente vai fazer? A gente tem que arranjar algum jeito de tirar essa água. É, com certeza é uma água, não é uma água comum. Meu Deus, o que a gente pode fazer pra tirar isso? Calma. Eu acho que eu vou tentar de novo. Já sei. Meu Deus, tem um Blastoise. Eu acho que o Blastoise vai salvar ele. Não. Peraí, não vai. Peraí, vou tentar uma coisa. O que, Alan? O que? Aqui. Nossa, Alan, você é um gênio. Vai, Alan. Vamos lá, ó. Muito bem, é só quebrar. A gente conseguir quebrar o gelo. Ai, pera. Vai, meu Deus do céu. Será que vai ser possível a gente quebrar tudo isso? Pera, vou. Ai, ó. Ó, a água tá ficando normal quando a gente quebra. Vai, quebra. Ó, dá pra entrar de boa. Ai, tá, a gente consegue entrar, mas. E pra tirar ele de lá, Alan? Acho que ele tá desmaiado. Meu Deus, você tá preso. Você tá preso, Alan. Ai, pera aí, consegui. É, sorte que eu tenho minha super força. Muito bem. Mas você consegue voar, eu não, tô sem poder nenhum. Aí, eu tô tirando a força dessa água. Vê se você consegue entrar lá no meio e tirar ele de lá, Alan.
Vou tentar. Pera. Ah! Aqui. Vai. Aí, muito bem. Aqui, ó, consegui tirar água aqui, ó. Vem cá, vem cá. Tá, eu vou entrar, Conseguiu, Alan, conseguiu! Ah! Pera, eu tô quase lá. Eu tô quase lá conseguindo. Eu vi ele, ele tá perto de mim. E a correnteza tá ficando mais fraca que quando. Ai! Vai, Alan, eu conto com você, meu Deus do céu, eu tenho que ir lá pra baixo. Como que eu vou fazer? Achei ele! Vai, Alan, salva ele, Alan, por favor, salva ele! Vai, eu vou botar ele aqui dentro, vai ter proteção aqui dentro pra ele. Muito bem. Salva ele, Alan! Salva ele, por favor!